Esse é um boi pequeno. Não é boi, é porca. É porca? Grande. Gente, muito grandonas. O que você acha que é? É um porco muito grande? Não. Não? Eu garanto. Diga. É o carne de perfil. Hã? É carne de perfil. Ali é porco. Tchau. E aí, tá gostando? Tem o cara subindo ali naquela corda, ele sobe um adulto. Ah. É um pai de uma menininha. Dois anos.